Que animales havia aquí selvagens? Por exemplo, insetos. Que insetos há aqui em Sicoilho? Aqui selvagens, aqui havia la raposa. Não, não, mas insetos, vamos por partes. Insetos primeiro. Abelhas. Abelhas. Avísperas. Sim. Atabanos. Sim. Moitos. Moscas. Moscas. Sínfanos. Sínfanos. Moitos. Carrapatas. Sim. Pulgas. Percebejos. Também. Chismos. Não era... eram chismos que eu te chamava. Chismos. Chismos são percebejos. Ah, chismos. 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 Um que salta. Chartigalhos. Chartigalhos. Havia muitos chartigalhos. Chicharras. Olha, chicharras. Um que parece que está a rezar. Maritresa. E um que é vermelho com pontinhos negros. La Joaninha. La Joaninha. Em português. Pitica de... Pitica de Deus. Pitica de Deus. E havia alguma cantiga para a pitica? Alguma lenga-lenga, não? Não, que eu me lembro. Que eu me lembro, pode haver. Pode sim, haver. Mas não se recorda. Certo? Não me recordo. Está. Ah, e um que à noite tem luz. Uma pastorica. Ah, uma pastora. Uma pastorica. Aqui havia muitas. Uma pastorica. Mesmo aqui no meu jardim, lá no, no verano, quando há um cachico de umidade, tem que ter um cachico de umidade. Onde, onde havia muitas, não me importa, em São Martinho, ali na floresta, e onde se vêem nas paredes. Sim, aqui também as vemos. Pastoricas. Aqui eu lembro-me que eu morava aqui e aqui era. Pastoricas. Como é em português, pastorica, em grau? Vagalume. Que é isso? Pastoricas. E falta-me aqui um que anda nos ribeiros, normalmente, e parece um helicóptero. É assim, deste tamanho, mais ou menos. Liblinha. Ainda viste ontem lá no... La borbolinha, sim. Liblinha. Neblinha. Liblinha, sim. Andava aqui ontem uma grande... As mariposas. Nós chamamos la paixarina, que é a borboleta. Uhum, uhum. La paixarina. Paixarina. E agora, outro tipo de animais. Répteis. Reptiles. Oi, lagartos. As lagartos. Clubras. Salamancas. Salamancas. Tritões. As ranas. E elas criam as ranas? As ranas criam na ribeira. Mas eles... Renacalhos. Renacalhos. Ah, bem, os renacalhos, sim. Bem, se não tem renacalhos, não tem ranas. Sim, renacalhos. E uns que, às vezes, que arrastram assim por el chano e às vezes são venenosas? Víboras. Víboras, sim. E as que não são venenosas, como se chama? São clubres. Clubres. E temos também o passafenos. O que é isso? Em português também lhe chamam liscanso. E os lagartos? Eu comi muitos lagartos. Ah, comias? E depois aqui também há o escorpião. Ah, sim. Caralho. Aqui para a serra, há muitos. Alacrão. Alacrão, é chamado. Chama-se alacrão. Alacrão. Eu, os lagartos, estes não sei se eles comeriam também, mas eu quando andava com as mulas e com as ovelhas, caraça, havia muito lagarto, agora não, não se veio. O verde, veio-se um de onde? Não, porque as águilas que andam por dentro matam as todas. Porque agora não se tem E eu ouvi-se falar que no, após da Guerra Espanhola, os espanhóis veniam para aqui, para Portugal, com a lhatica e com a vara, a meter o couso para apanhar os lagartos para os comer, porque eram as proteínas que tinham. Sim. E bem, pois eu comi muito, eu e os meus amigos jovens, quando andávamos todos juntos, apanhávamos os lagartos, ali para a Lhubera, que havia muitíssimo naquelas penhas, e cortávamos as patas de trás, o rabo e a cabeça, e comemos o lombo assado na brasa, fazemos lombo com sal. Os franceses comem as ranas, não é? Comem as pernas. Ai. Sim. E eu comi-las. Eu comi as ranas. Aqui no ribeiro havia muita. Norberto Casaco dedicava-se à rana com a samarra de bacalhau. Mas eram meio gostosas apanhar as ranas, é? Nós mas para, muitas, para os ginásios também íamos para aquela poça olhar para arriba. Graças. E quem quer as apanhava as ranas? Vós tinhas melhor que tinhas cangarejos. Cangarejos, nós tínhamos cangarejos. Aqui não, aqui cangarejos não havia. Na Ribeira de São Martinho. Nós tínhamos sardas nos mananteles. Sim, pode ser que sim. Sim, eu lembro-me. Sim. E o animalico que anda nas paredes quando há umidade, tem a caça das custas? Caracolos quase não havia, agora sim há, mas quase não havia. Sim, caracolos, sim. Lhesmas.
Ese no tiene casa, sí. No tiene, mas hay otro. Y el salta rostros no grano. ¿Qué es? Una osga. Ah. Y el salta rostros. No sé, ese no... Aquel que anda por las paredes no grano apañar las moscas. Y la osga. Salta rostros. Salta rostros. También hay bornacigos. Hay bornacigos. Mas esos son... Sí, es que eso también. Que anda a la noche. A la noche. Sí. Ahora vamos a la parte preferida de Alcides, los paisas. Los paisas. ¿Qué paisas hay por aquí en Cicuelos? Había mucha calidad. Pardals. Sí. ¿Qué había más? Palombas. Roles. Roles. Palombo trucal. Sí. Melros. Mejanguinos. Llavandeira. Llavandeira. Codorniz. Codorniz. Perdiz. Rubialba. Sí. ¿Qué es Rubialba? Rubialba, el nombre científico que es Oenanthe oenanthe, que es el chasco cinzento. Ah, okay. La bovella. No es el peito ruivo. No, el pisco de peito ruivo, nos llamamos el porco espinho. Porco espinho, sí. Sí, sí, el porco espinho. El pássaro. ¿Y el porco espinho cómo se llama aquí? ¿Cuál porco espinho? Ourizo. No, y el ourizo. Ah, ok. Ourizo. Ourizo cacheiro. Sí, sí, sí. También estaba el gralho, también estaba la bovella, gralho, sí. Estaba la milpiendna. Milpiendna. El cuco. El pito barranqueño. Pitos hay tres cualidades de ellos. Y el pito barranqueño, el pito pequeño y el pito grande. Sí. Y había... El gralho. Y el picanso grande y el picanso pequeño. El rocinol. El picanso grande y el picanso real. El picanso pequeño y el picanso barreteiro. Pues, tenemos el que dices tú. El gralho. El gralho. No, el otro, el otro. La milpiendna. La milpiendna. Que é o Papa Figos. Pronto. E vou-te-los a dizer todos. E falta também um que queria saber, pelo menos, que vem lá primavera. Quando chega a primavera, aparece, normalmente. As cigunhas e o cuco. Mais pequeno. Tem lá a cauda assim, fina e... É que há andorinhas. Tem umas cerâmicas do Bordal Pinheiro com isso. Há andorinhas aqui. Chama-se andorinhas. Andorinhas. Há muitas aqui, agora. Sim, sim. Se calhar agora quedam todos. Olha, ainda agora está a andar bem aqui tralhos. Cá aquilo que chama tralhos, há aquilo que chama patochas. O carboneiro. La carriça. La carriça. Oi, e que qualidade passa a carriça? O carrapito. O carrapito e a trepadeira. La rubialba. Sim, la rubialba. Sabes porque se chama rubialba? Porque é rúbia e alba. Ou seja, quando está aqui, fica branca. No papo e nas alas negras. Mas quando sal daqui e como é que vou dizer, desaparece daqui, fica em tons ruivos, tipo tons de tijolo. E eu vejo lá o pé do mar. Porque a rubialba só nidifica arriba dos 800 metros de altitude. Curioso. Sabes? Sim. Ou na volta dos 800 metros de altitude. Está bem. Aqui, poxa, há muita qualidade deles, muito. E o borcigano, há borcigano, é? Bornacigo. Bornacigo. Que anda, onde anda? Nos molinos? De noite. Anda nas minas. Nas minas. E aqui também. E aqui a noite vê os insetos, a la luz. A la LED. Sim, sim. La luz, LED. O gajo, eu às noites pongo-me aqui, ouvi os grilhos a cantar. Os grelhos cantam de noite e eu pongo-me aqui na varanda deste lado. E eles os bornacigos andam a volar a apanhar os insetos. Eu lembro-me ali a Vigo Porto, às vezes com a galha, e tentar apanhar o bornacigo, mas ele desviava-se porque ele tem radar e nós não sabemos. Ali não havia uma luz, a porta tem florinda. Sim, sim. Vocês ainda bem. E agora, animais selvagens e que ataquem às galinhas, às canhonas. Raposas. Raposas. Ao lobo. Tachugos. Os tachugos. Sacarrabos, sim. Gato bravo, poucos. E as galinhas, que é mais? As raposas. E depois havia as doninhas. As doninhas, a doninha também... A doninha, que é a donzelha. Sim. Donzelha. Mas essa só chupava o sangue. Só. E tínhamos o rato papialgo.
el rato papial fazia o ninho nos freixos. E teniu, eu lembro-me, um garoto, de ver, parecia que volava de uns freixos a outros, de umas galhas, e aqui que fazia? Esticava os braços e as membranas fazia, planava de um sítio para outro. Era o rato papial. E as animais que andam nos campos, a estragar os campos, não há? Agora sim, eram as cabras. Javali. Cabras e javalis. Cuchino bravo. Cuchino bravo. Cuchino bravo. E como se chama a cria da cuchino bravo? De cuchinicos. Cuchinicos. E da lobo? Lubico. Lubico.